Quase caí. Ok, é o suficiente. Você tem um talento natural, cara. Ou então, você já fez isso antes. Já fez isso antes? Não. O mais perto que eu cheguei disso foi na pista de atletismo da escola. Então você é um prodígio. Nunca vi nada parecido. Vai entender o Ryan. Antes ele me chamou de preguiçoso e agora me chamou de prodígio. O que está acontecendo comigo? What the fuck? Cadê o diálogo? Não rolou o diálogo? Entre o Ryan e o Crane? Rolou o diálogo depois que aparece efeito? As barras zeraram? As barras de estaminas? Agora estão enchendo? Deu uma bugada, galera. Cadê o diálogo? O diálogo entre os dois. Não cai não. Se cair é a morte certa. Tem que continuar com esse andar de tartaruga. Não tem como correr. Uai? Cadê o Ryan? Ele fica aqui na porta. Na frente da porta. Não tem como passar? Tu botou pra frente e não vai? What the fuck, galera? Bugou! Será que eu tenho que voltar? Qual foi, jogo? Crane? Oi? Crane! Fala comigo! O que tá acontecendo? What the fuck? Tem alguma coisa errada! Ryan, o que aconteceu comigo? Ai, troca! Ele tá falando, mas a boca dele não tá se mexendo? Volte logo pra cá. Ele tá falando comigo pelo rádio, mas a boca aqui dele não tá se mexendo? Tá, né? É, galera, de fato rolou um bug, o primeiro bug do jogo.